Caraca, velho! Isso aqui cansa, velho! Fazia tempo que eu não jogava isso aqui, viu? É isso aí, meus queridos, que nós tínhamos pra hoje. Vai ter torneio de Beat Saber, então fica esperto aí em setembro, hein? Ficha de inscrição aqui na descrição do vídeo. Venha participar. Inscrições gratuitas. Eu tô me enrolando pra falar, tão cansado que eu tô. Preciso voltar a jogar isso aqui com mais frequência. Muito obrigado, meus queridos, por aqui. Beijo no coração e eu fui.